on to. It's not a secret I try to hide. You know you want me, so don't keep saying our hands are tied. You claim it's not in the cards. Fate is pulling you miles away and out of reach from me. But you're here in my heart, so who can stop me if I decide that you're my destiny? What if we rewrite the stars, say you made it to be mine, and nothing could keep us apart, 'cause you are the one I was meant to find. It's up to you, and it's up to me. No one could say what we get to be. So don't do I rewrite the stars. Maybe the world should be ours. Not a secret I try to hide, but I can't have you. We're bound to break in my hands a tie. Yeah. Já tá. Parabéns, Leandro. Parabéns, Joana. Olá, Leandro. Olá. Olá, Joana. Olá. Eu acho que correu muito bem esta batalha. Sei que houve aí uns problemazinhos nas segundas vozes e tal. Tu tens 15 anos, acontece a todos, Joana. Gostei muito, Leandro, mas hoje ficaria com a Joana. Obrigada. Obrigada, Marisa. Obrigado. Zambujo, António. Não sei porque, eu gosto mais de chamar António. Lembras daquela coisa? Chame-me Lulu. Sim. Chame-me Lili. Chame-me quando quiser que eu vou logo ter consigo. Muito obrigada. Meu Toninho. Olha, eu gostei muito dos dois, sem ter que excluir, sem querer excluir, mas excluindo. Eu teria que ficar nesta prova, nesta atuação, ficaria com a Joana. Obrigada, António. Ainda a procissão vai no adro, não é, Leandro? Olá! Olá! Muitos parabéns pelo vosso trabalho. Obrigado. Obrigada. Muito, muito obrigada, Diogo, pela escolha da música. Este filme tem uma banda sonora incrível, lindíssima. Apesar de ter gostado muito daquilo que o Leandro fez, escolheria a Joana. Obrigada. Obrigada, Áurea. Ai, ai, ai. Ela está preocupada, não é? Meus meninos, eu não vou falar do que teve menos bem, isso não interessa para nada. Quero mesmo só destacar o trabalho todo que tivemos e que vocês desenvolveram, principalmente o Leandro, que começou com uma prova cega a cantar em espanhol e aqui superaste. A Joaninha também teve, nem se nota, os 15 anos.
mostraste muita maturidade, não só na maneira como, como trabalhámos, mas também como encaraste este desafio. O Leandro, se calhar não conhecia tão bem esta canção e se calhar não era tão a tua praia, mas quero mesmo dizer que me deixaste muito orgulhoso pelo que tu fizeste. Obrigado. Pelo teu fair play. Adorei trabalhar com vocês. Vocês me mudaram imenso e aqui superaram-se, foram gigantes. E fica difícil, vocês são muito diferentes. O que é que foi, António? Por que estás a rir? Estás a encher chouriços? Pois estou, pois estou. É que eu gosto muito dos dois, fogo. Vou ter de escolher, não é? É, Diogo, é. Bem, vamos a isso. Eu vou escolher pela... Pelo que eu imagino no nosso percurso, e também com base desde as provas cegas e nos ensaios, não com o que foi feito aqui, porque aqui foi tudo ótimo, não tenho nada a dizer, nada a apontar. Eu vou escolher... da Joana. Joaninha, fica connosco. Já passou. Resta saber se algum dos mentores vai salvar o Leandro. E o que é que levas de nós? Olha, levo uma aprendizagem gigante. Aprendi neste pouco tempo que cá estive. Muita coisa, obrigado ao meu mentor, que é maravilhoso. Só tenho a dizer isso do Diogo. Oh, que bom! Vês? Maravilha! Um abraço grande! Muito boa sorte para o Leandro! Vamos juntos, está bem? Até já!